Numa entrevista na tarde de hoje ao portal GGN do jornalista Luiz Nassif, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, reforçou seu posicionamento sobre os juros mantidos nas alturas e disse que é preciso diversificar o perfil do Banco Central. Penso que o ciclo de cortes vai começar e que o espaço que existe é bastante considerável, uma vez que a inflação desse ano ela está afetada pela reoneração dos combustíveis, que o próprio Banco Central reconheceu como um fator que distorcia a inflação do ano passado, reduzida artificialmente e eleitoralmente para reverter o quadro desfavorável que o Bolsonaro enfrentava contra o Lula. O papel que o governo tem que cumprir nesse momento, sobretudo na nomeação dos novos diretores, que é o que eu procurei fazer, é justamente levar pontos de vista diferentes para o Copom. O Copom está muito monolítico, está muito pouco plural. E talvez nem sempre levando em consideração conjunto de variáveis da economia, embora o Banco Central tenha muita informação. E não que eles não tenham as informações que nós temos. Mas a informação é uma coisa, a análise da informação é outra. Questionado sobre a boa entrada que ele passou a ter no Congresso, Haddad disse que quebrou o gelo ao colocar especialistas à disposição de senadores e deputados para detalhar os processos econômicos. Eu criei a Secretaria Extraordinária porque eu dizia para mim, se tiver um corpo técnico disposto a dar subsídios para deputados e senadores, essa reforma vai avançar. E ela avançou, como avançou vários outros temas tabus e que não eram... O CARF era um tabu, a remuneração dos combustíveis era um tabu, era uma série de... O marco fiscal era outro tabu, se acabar o teto de gastos, vai acabar o mundo. E eu dizia, não, tem regras mais inteligentes do que essa, nós vamos desenhar juntos uma regra fiscal melhor do que o teto de gastos, Então, tudo isso eram tabus que foram sendo superados com a intensa participação do Congresso Nacional. E quando o Congresso Nacional percebeu que ele pode ser protagonista de uma grande transformação do país, nada melhor para um político do que se alçar à condição de protagonista da grande história.